Por volta das 5 horas da tarde de sexta-feira, o estacionamento do ginásio do SESC já estava ocupado por militantes dos partidos, simpatizantes e populares, representantes da coligação formada por 11 partidos que apoiam a candidatura de Marcos Alexandre do MDB. A Prefeitura de Rio Branco estavam presentes à convenção. O ex-prefeito da capital retorna à disputa eleitoral com Marfisa Galvão, do PSD, como candidata a vice-prefeita. A chapa promete trazer uma plataforma focada em desenvolvimento sustentável, infraestrutura e qualidade de vida para os cidadãos de Rio Branco. Ladeado por muitos admiradores, Marcos Alexandre chegou no ginásio às 18 horas, conforme programado. Eu estou muito feliz, agradecido pelo carinho que foi recebido em cada bairro da nossa cidade durante a pré-campanha. A mensagem que eu trago de volta é a mesma que eu trouxe há 10 anos atrás. A mensagem de esperança, de trabalho, de carinho e de respeito pelo povo de Rio Branco. Rio Branco merece mais, mais resultado, mais saúde, mais educação, mais trabalho no bairro onde a gente mora. A nossa campanha representa isso. Trazer de volta a prefeitura para trabalhar no bairro onde você mora. É por isso que eu estou aqui com todo mundo, recebendo um abraço, eu fico muito feliz. E essa é a mensagem que nós vamos levar ao longo de toda a campanha. Marfisa Galvão, do PSD, atual vice-prefeita de Rio Branco e ex-deputada federal, enfatizou a necessidade de uma gestão colaborativa e inclusiva. E está certa que nesta nova composição, como candidata a vice de Marcos Alexandre, vai poder fazer tudo aquilo que não teve oportunidade no grupo em que estava. Hoje é o dia que a gente vai dar o ponto inicial a essa campanha, né, que vai acontecer, apresentando essa chapa nova, que é Marcos Alexandre e Marfisa, com propostas, com trabalho realizado e com possibilidade de fazer muito mais. Eu não pude fazer, fui impedida de fazer quando eu estava na outra gestão, mas agora a gente vai ter oportunidade de fazer muito mais e melhor. Até porque temos um candidato que já fez muito por Rio Branco e o povo conhece isso. A grande surpresa, um pouco mais cedo, antes da convenção, foi a decisão do Republicanos em apoiar a candidatura de Marcos Alexandre, formando assim 11 partidos, dentre eles PCdoB, PT e PSOL. Para o presidente do MDB, Flaviano Melo, partido que encabeça o grupo, não resta dúvidas quanto à força política em prol da candidatura. Uma grande campanha. Olha, nós estamos aliados agora. Chegou um novo partido, 11 partidos que estão apoiando o Marcos Alexandre. Então é uma turma boa, são as formiguinhas que vão andar nessa cidade pedindo voto para o Marcos Alexandre para que ele volte à Prefeitura de Rio Branco. Flaviana, a vinda do Roberto Duarte hoje muda muita coisa? Muito, melhora muito, é mais uma tropa. São mais 20 candidatos, 18 candidatos, que vão andar na rua com o potencial que tem o Roberto, de um deputado federal. Então nós temos agora um senador e um deputado federal. Estamos mais fortes e muito. Mas mesmo com toda a expectativa de muitos, o líder do Republicanos, deputado federal Roberto Duarte, que era aguardado na convenção, não compareceu à festa.